Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Palavra da salvação. A Escritura é viva e eficaz. Ela tem força de transformação. Esta palavra se fez carne e habitou entre nós. A palavra é o próprio Cristo. E Cristo é o nosso Salvador e o nosso Libertador. Por isso, estamos sendo acompanhados por trechos da Escritura que nos mostram a atividade de Jesus de libertar e curar as pessoas. Mais uma vez, meu irmão e minha irmã, te agradeço pela oportunidade de estarmos juntos e juntos escutar, refletir, rezar a palavra de Deus. Com a abertura de coração e com a abertura da nossa inteligência, vamos acolher o que o Senhor tem hoje a dizer a cada um de nós através do seu Evangelho. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Marcos. Glória a vós, Senhor. Chegando do outro lado do mar, à região dos Gerazenos, logo que Jesus desceu do barco, caminhou ao seu encontro, vindo dos túmulos, um homem possuído por um espírito impuro. Habitava no meio das tumbas e ninguém podia dominá-lo, nem mesmo com correntes. Muitas vezes já o haviam prendido com grilhões e algemas, mas ele arrebentava os grilhões e estraçalhava as correntes, e ninguém conseguia subjugá-lo. E sem descanso noite e dia, perambulava pelas tumbas e pelas montanhas, dando gritos e ferindo-se com pedras. Ao ver Jesus de longe, correu e prostrou-se diante dele, clamando em alta voz: Que queres de mim, Jesus, Filho do Altíssimo? Conjuro-te, por Deus, que não me atormentes. Com efeito, Jesus lhe disse: Sai deste homem, espírito impuro. E perguntou-lhe: Qual é o teu nome? Respondeu: Legião é meu nome, porque somos muitos. E rogava-lhe insistentemente que não os mandasse para fora daquela região. Ora, havia ali, pastando na montanha, uma grande manada de porcos. Rogavam-lhe então os espíritos impuros, dizendo: Manda-nos para os porcos, para que entremos neles. Ele o permitiu, e os espíritos saíram e entraram nos porcos, e a manada, cerca de 2.000, se arrojou no precipício abaixo, e se afogaram no mar. Os que apacentavam fugiram e contaram o fato na cidade e nos campos, e as pessoas acorreram a ver o que havia acontecido. Foram até Jesus e viram o endemoniado sentado, vestido e em são juízo, aquele mesmo que tivera a legião, e ficaram com medo. As testemunhas contaram-lhes o que acontecera com o endemoniado e o que houve com os porcos. Começaram então a rogar-lhe que ele afastasse do seu território. Quando entrou no barco, aquele que fora endemoniado rogou-lhe que o deixasse ficar com ele. Ele não deixou e disse-lhe: Vai para a tua casa e para os teus e anuncia-lhes tudo o que fez por ti o Senhor na sua misericórdia. Então ele partiu e começou a proclamar na Decápole o quanto Jesus fizera por ele. E todos ficaram espantados. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Meu irmão e minha irmã, para contextualizar esse trecho do Evangelho que nós terminamos de ouvir, se trata da continuação da ação de Jesus no seu ministério público. Jesus anda por toda aquela região
fazendo bem, curando os enfermos e expulsando os espíritos impuros. Hoje, de modo especial, a gente vê Jesus que liberta este homem dos espíritos impuros. Um homem que vive numa condição de vida terrível. O Evangelho faz questão de descrever os detalhes da situação de vida daquele homem. Mas Jesus, como libertador do Pai Eterno, transforma a vida daquele homem endemoniado. Para mostrar aquela situação de profunda miséria daquele homem endemoniado, que pode representar também a situação de miséria de tantas pessoas humanas, o Evangelho começa dizendo o seguinte: quando chegaram do outro lado do mar, a região dos Gerazenos, logo que Jesus desceu do barco, caminhou ao seu encontro, vindo dos túmulos, um homem possuído por um espírito impuro. Habitava no meio das tumbas, ninguém podia dominá-lo, nem mesmo com correntes. Para mostrar a força do mal, o Evangelho dá detalhes de como vivia este homem com uma força incontrolável. E creio que esta é uma mensagem também muito atual. Quando a gente alimenta o espírito do mal dentro de nós, o mal tem uma força de destruição muito grande. E nós nos tornamos escravos do mal. O Evangelho mostra isso com muita clareza, de como o mal nos faz escravos. É uma força maior do que a nossa própria vontade. O mal nos domina totalmente. Por isso, o Evangelho diz, ninguém podia dominá-lo. Vivia em meio às tumbas em condição terrível e ninguém podia dominá-lo. Muitas vezes já o haviam prendido com grilhões e algemas, mas ele arrebentava os grilhões e estraçalhava as correntes. Ninguém conseguia subjugá-lo. Não tinha descanso. Feria a si mesmo. E assim é o mal. O mal nos destrói, mas a gente não consegue se libertar deles por nós mesmos. É preciso que Jesus nos liberte. Uma outra coisa interessante que este Evangelho nos ensina é que aquele homem possuído pelo demônio, mesmo olhando para Jesus, ele não quer fazer a experiência da libertação. Ora, isso é muito atual também hoje. Geralmente, quem está possuído pelo mal, quem alimentou dentro de si a maldade, que se tornou escravo da maldade, humanamente falando, não tem nenhuma vontade de sair da sua situação de miséria e transformar a sua vida. É isso que aconteceu com este homem. Quando viu Jesus, ele clama, "Que queres de mim, Jesus, Filho do Deus Altíssimo?" É interessante porque o homem possuído por um espírito maligno sabe reconhecer quem é Jesus, sabe da identidade de Jesus, é o Filho do Altíssimo, mas não tem forças para querer se libertar do mal. Conjuro-te por Deus que não me atormentes. Quem está possuído pelo mal, meu irmão, não tem força por si só de ser libertado. Ele quer permanecer no mal e na miséria humana. Mas Jesus, por causa da sua sensibilidade e da sua misericórdia, sabe reconhecer que aquele homem por si só não tem força. Por isso o liberta. Aqueles espíritos impuros, cujo nome era Legião, porque eram muitos, justamente para mostrar a precariedade de vida humana que aquele homem vivia, estes espíritos impuros entraram nos porcos. Antigamente, como nós sabemos, os porcos era símbolo de impureza, e aquele homem ficou liberto e curado. É preciso que nós também, hoje, saibamos olhar para Jesus e ver nele esta esperança de libertação. Hoje, são muitas as pessoas que vivem em semelhante condição. O mal tomou conta de sua vida. Elas já se tornaram escravas do mal, e às vezes nós mesmos. E é preciso que busquemos em Jesus a libertação desta força do mal. E muitas vezes nós podemos ajudar estas pessoas a fazer este caminho de libertação. Vamos ser instrumento de libertação, levar estas pessoas até Jesus
para que façam esta experiência de libertação. E o finalzinho do Evangelho também é muito interessante, porque aquele homem pede para permanecer com Jesus, mas ele não aceita. Ele pede que o homem volte para casa para dar testemunho de tudo o que aconteceu na sua vida. Muitas vezes nós também precisamos fazer esta experiência. Nós nos encontramos com Jesus, vivemos uma experiência de libertação e é preciso que saibamos voltar para a nossa casa para dar testemunho de tudo aquilo que Jesus realizou na nossa vida. Por isso, peçamos à luz do Evangelho que nós ouvimos um coração aberto e confiante para nos encontrar com Jesus e permitir que sejamos libertos de todo tipo de mal. Jesus liberta as pessoas que estão possuídas pelo mal. Hoje Jesus vem ao nosso encontro e deseja também nos libertar. Estamos agradecidos por esta palavra do Evangelho que terminamos de ouvir. E um coração cheio de gratidão sabe elevar ao Pai Eterno, em forma de oração, a sua prece. Por isso te convido, meu irmão e minha irmã, a nos dirigir com confiança ao Divino Pai Eterno e fazer a nossa oração. Pai Eterno, te pedimos no dia de hoje, tendo escutado esta mensagem do Evangelho, onde teu Filho Jesus liberta quem está possuído pelo mal, a graça de sermos libertos. Te pedimos, Pai Eterno, um coração bom, que não alimente nenhum tipo de maldade, pois a maldade nos destrói, a maldade nos escraviza. Pai Eterno, que o teu Espírito sempre atue na vida de cada um de nós, para que sejamos homens e mulheres comprometidos com o bem, assim como era o teu Filho Jesus. Muito obrigado, Pai Eterno, porque tivemos o nosso coração aquecidos pela mensagem do Evangelho. Assim seja. Amém. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém.